Pois não, obrigado. Obrigado a você que está aqui na Rede Vida de Televisão. Olha, o terceiro turno das eleições presidenciais deve mesmo acontecer e será aqui, no Supremo Tribunal Federal. Mas por enquanto o Tribunal Superior Eleitoral é a autoridade máxima em se tratando de legislação eleitoral. Foi assim que os ministros entenderam que Lula não pode ser candidato. E mais, se o PT insistir, a multa será de 500 mil reais. A cada vez que publicar que Lula é candidato. Houve ali um teste no rádio, onde Lula era apresentado como um possível candidato. Os ministros entenderam que se tratava de uma desobediência da decisão do Tribunal Superior Eleitoral que entendeu que Lula foi mesmo atingido pela Lei Ficha Limpa. Agora é a apresentação da nova chapa. Mas a luta jurídica não para por aí. Todos os partidos e coligações Montaram equipes fortes de assessoria jurídica e pode até substituir a força que tinha antes a tal assessoria de marqueteiros. Agora é muito importante e tudo será muito vigiado, passo a passo. Qualquer coisa, ação no TSE, multa e tentativa de ganhar tempo no horário do outro. É assim que cada partido analisa. Cada fala na TV e cada propaganda. É assim mesmo, né? É um novo tempo, o tempo da legalidade. A eleição vai acontecer diante de uma disputa jurídica muito grande, mesmo. De Brasília, José Maria Trindade.